A minha mãe morreu por causa dele. Eu levei a minha mãe inventada pra morrer. E pra ninguém saber da bacia. E ele ameaçou a mãe da Valentina se ela não fizesse o amor. Ele estuprou a menina da Bautista. O senhor é doente. Estamos juntando provas pra obrigar ele a se entregar. A minha mãe sabe disso. Sim, me desculpa. Gente, ele percebeu que estava sendo gravado. Não sei se vai dar pra ouvir ouvir ele roncando, mas ele ronca muito, gente. Olha a língua dele, ó. Deita que mamãe ama ele. Já deixa o seu like aí pro Luke, tá bom? O que vocês acham disso? Olha, gente, como eu chamo muito, gente, deitado perto da minha mamãe. Olha, 1 metro de língua. Olha o metro de língua dele, pessoal, olha. Olha. Diz ele que vai dormir de novo, gente. Um menino demais, pessoal, um menino demais. Fala oi, mãe, acorda. Fala oi pro pessoal. E essa linda, mãe? Olha essa linda, mãe. Olha, gente, olha isso. É o denguinho de mãe. Beijo, pessoal. Fala tchau, pessoal. Vou mimir de novo. Gente.